parada. E o cabelo? E o cabelo que já tá diferente? Luciana. Oi. Vira, que eu quero muito te ver. Gente, você tá lindíssima demais. Tá muito linda. Ai, gente, o que é essa cinturinha? O que é essa cinturinha? Mudei? Você tá linda, linda, linda. Você vai, gente. Luciana, você tá muito, muito. Você tá me fazendo ficar emocionada. A Sabrina foi lá pra dentro, né, buscar a Luciana. E parecia que foi uma eternidade. Luciana, olha só a mulher que vai entrar agora na cerimônia pra casar. Uau! Meu Deus! Você tá muito princesa, você tá uma rainha. Você gente, tá que uma sonho! Diva. Você tá uma diva, uma diva. Meu Deus! O que eu achei do meu vestido é que podia ter umas mangas bufantes, brincadeira. Eu gostei muito, eu sabia que eu ia gostar, minha sogra me conhece muito, a gente é muito amiga, como eu falei várias vezes. Então, eu sabia que ela ia escolher algo que fosse minha cara, e realmente é a minha cara esse vestido. Nossa, Luciana, o que fizeram com você, filha? Nossa, você tá linda, maravilhosa. Nossa, que emoção. Nossa. Te amo. Também te amo muito. A porta abriu e eu vi o Jefferson lá na frente. Eu nunca enxerguei tão bem algo, porque eu tava tão ansiosa que eu acho que minha visão fez uf. Gente, irreconhecível, inacreditável. Nós queremos dar as boas-vindas a todos os convidados, todos os familiares, testemunhas aqui presentes, para esse momento tão lindo do enlace matrimonial de Jefferson e Luciana. O amor, ele é incrível. Ele tem a capacidade de nos tornar pacientes. Lutem pela permanência do casamento de vocês. Hoje está me sendo concedida a bênção de casar com você. Muitos dizem que sou nova para isso. Mas a questão é que eu não quero perder mais uma hora longe do seu amor. Minha ansiedade pela nossa casa e passear com o Vader me tomou o coração. Prometo que estarei sempre ao seu lado, sempre presente e constante, pois este é o lugar que Deus preparou para que eu sempre possa te olhar. Eu não sei parar de te olhar, não sei parar de te olhar. Te amo. Jefferson, você promete diante de todos aqui presentes receber Luciana como sua legítima esposa, prometendo estar ao seu lado, cuidando, amparando, e lhe ser fiel enquanto viver? Sim, eu prometo. Luciana, você promete diante de todos aqui presentes receber Jefferson como teu legítimo esposo, prometendo estar ao seu lado, cuidando, amparando, ele ser fiel enquanto viver? Sim. Vem cá.
gente, parabéns. A gente pode te abraçar também? Claro que pode. Obrigada por tudo, viu? Esse amor de vocês me emocionou demais. A hora que eu tive que entrar, eu falei, não, eu não vou chorar, não vou chorar, não vou aguentei. Vou mandar uma mensagem pro Duda, viu? Falar, ó, agiliza as coisas. Ana e Jefferson estão livres.